Sim, o Dó é uma referência. Dó é uma O Dó é uma referência. E... Só que chegou um ponto que eu não tava mais. Pô, até no Quarto Musicante fui eleito melhor instrumentista de percussão. Ganhei um prêmio também em um festival em São Luís Gonzaga. Tá, mas tu já Santo Antônio das agora, Missões, como músico, como percussionista. mas tu levava elementos diferentes pra percussão, assim, tipo coisas. Cara, na época Porque a até percussão levava. tem muito disso, né? Na época até levava, porque bem naquela época do movimento regionalista, e movimento tradicionalista e movimento nativista, as pessoas não aceitavam muitas coisas que eram inseridas. Claro que inspirado num grande percussionista que a gente tem aqui no estado, que é o Carlos Pérez, Sim. né? Então, um mestre, então eu me inspirei muito no Pérez, e daí depois eu fui conhecer outras coisas.